close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo top. Galera, estou aqui explorando uma lenda que foi passada pra mim. Aqui morava um homem que ele foi morto. Ele judiava da esposa dele e os vizinhos matou ele nessa casa. Diz que o negócio aqui é tenso. E eu vim de dia aqui pra ver se achava a casa. Tô sozinho, eu achei a casa. A casa parece que tá toda furada de bala. E a morte dele foi muito sinistra. Eu vou contar a história certinha lá no meu outro canal, que eu vou deixar o link aí na descrição, que é o canal do Thiago Furacão, que é o meu canal principal, que eu venho de madrugada em lugares abandonados, lugares assombrados, e faço a história de terror. Então vamos lá pra dentro dessa casa e vamos ver como que ela é, beleza? Se inscreve no canal se você não for inscrito, já deixa aquele like e bora pra mais um vídeo, galera. Bom galera, ó, parece ser uma casona enorme e ela tá toda furada de bala. Vê se a lanterna fica melhor. Não resolve. Aqui ó, ela tá toda furada de bala, galera. Isso é tudo tiro. Um buraco aí já. Vamos entrar pra dentro, vamos entrar pra dentro aí, ó. A gente vai vir aqui de madrugada pra poder ver se a história é real. Vamos dar uma olhadinha aqui por fora aqui, ó. Tem outra parte lá pro fundo. Tem alguma coisa ali, ó. Parece um tanque. E a mata aí, ó, tomando conta. Tá o carro ali, ó. Vamos lá. Caraca, mano, que forro sinistro. Televisãozão aqui antiga pra caramba, velho. Muito louco, velho. Tem uns buracos ali, ó. Que era assoalho, galera, ó, até destruindo. Aqui é outro quarto. Ó, o assoalho tá tudo destruindo, galera. Não vou nem pisar aí agora. Cara, aqui já tá tudo destruído o assoalho. Outro banheiro. Só um vídeo só mostrando pra vocês. Vamos ver se dá pra ver o que tem aqui, cara. Não dá pra ver, galera. É um buraco fundo, hein? Fogãozinho a lenha. O cara judiou muito da mulher dele nessa casa aqui. E pagou o preço, galera. Pagou o preço. Os vizinhos aí, ó, não deixou barato não. Viu que a mulher dele era uma mulher trabalhadeira e sofreu muito na mão dele. E eles não deixou barato não. Vamos descer aqui pra baixo pra dar uma olhada. E a gente vai vir aqui de... Caraca, mano. Nossa, aqui. Caindo, velho. É, galera. A história é muito sinistra. Não tenho dó dele. Tenho dó da mulher dele. Ela sofreu demais na mão dele. Ele era um cara muito ruim. Dá uma olhada até aqui, galera. Ó. Parece esse negócio de sei se era de porco, o que que era, tipo a comida, eu acho. Aqui também tem outra parte aí, galera. Olha, galera, casa totalmente abandonada. Bom, galera, de dia aqui parece ser tranquilo, vai ser tranquilo. Agora a gente tem que ver de madrugada se o negócio é tenso mesmo, porque de madrugada que é a hora do terror, né, galera? Madrugada é a hora que o negócio fica louco. Ó, tem outra parte aqui. Bastante cupim. Ah, que tem medo de aranha, velho. Banheirinho. Aqui pelo jeito era outra casa, pessoal. Esse aí no chão é isopor, galera. O povo tá tudo destruindo. A perigoso tá caindo na cabeça. Ó, algum bicho subiu aqui, ó. E deve ter muito rato aqui, ó, porque tá destruindo tudo isopor. É, galera, história sinistra aqui. E eu vou contar tudo pra vocês certinho lá no canal do Thiago Furacão. É o meu canal principal. Vou vir de madrugada aqui e vou fazer uma história de terror, beleza? Então, se inscreve no canal se você não for inscrito. Vou deixar o link aí do canal principal. Vai lá e se inscreve também, beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto, é nóis, falou e fui!